Todas as cidades têm sua história. Suas histórias. Suas lendas. Nova York, naquela cidade cheia de arranha-céus, não poderia ser diferente. Há muito, muito tempo, quando Nova York não passava de um punhado de pequenas casas e fazendas, as histórias contam que havia um personagem chamado Rip Van Winkle. Este homem era uma daquelas pessoas que a vida passa sem que eles façam nada porque se desesperam de ter uma fortuna. Rip tinha um bom caráter e estava sempre disposto a ajudar quem lhe pedisse. Mas como dissemos, o dinheiro não movia seus ideais e com um prato de comida e uma boa soneca ele era mais que pago. Contanto que ele não tivesse a responsabilidade de amarrá-lo, ele estava contente. Rip, no entanto, teve a má ideia de se casar, e digo má ideia porque sua esposa estava sempre ocupada cuidando da casa e do pequeno jardim que eles tinham, e graças a isso não passavam fome em casa porque nosso amigo não podia para fornecer o que eles precisavam necessário para sua família. No entanto, ela não parou de reclamar contra Rip Van Winkle, e com razão, porque era ela quem mantinha a casa enquanto Rip vagava pelas montanhas, caçava com seu cachorro, tirava longas sonecas sob as árvores no verão ou tinha longas conversas na perna da aldeia. O Rip, como dizemos, era preguiçoso. Até evitava a mulher para não discutir. Bem, discutir. Só a mulher que falava era a mulher, quando não tinha outra escolha. E era impossível ele fugir de casa. Calou-se e sentou-se num canto para receber a repreensão. Nem se deu ao trabalho de responder. A preguiça era tanta que preferiu ficar muito tempo a ouvir a mulher dizer-lhe tudo o que pensava do seu jeito de ser do que a envolver-se em alguma briga doméstica. Num belo dia de primavera, ouvindo a tempestade que se formava na casa, ele pegou sua espingarda e, seguido por seu cachorro, dirigiu-se para a montanha próxima, com a intenção de trazer comida para a casa, e se não conseguisse caçando, ele se limitava a se divertir. Uma boa soneca sentado sob uma das enormes árvores que enchiam as encostas. Ele subiu e subiu esperando encontrar um coelho. Talvez um veado. Ou um ninho de codornas. Cansado de andar, e vendo que nada lhe era apresentado que o incitasse a caçar, sentou-se debaixo de uma árvore frondosa e tirou uma boa e agradável soneca. Fechando os olhos, começou a se deixar levar por Morfeu. Mas logo ouviu um trovão. Abriu os olhos. Mas o céu estava claro. Pensando que era um jogo de sua mente, ele fechou os olhos novamente e em menos de um galo cantou ele ouviu o trovão novamente. Levantou-se para dar uma boa olhada no horizonte. Às vezes as tempestades anunciam sua chegada com trovões de longe. Se fosse o caso e conseguisse descobrir de onde vinha o trovão,
poderia encontrar um lugar para se abrigar da chuva. Ele subiu em uma enorme rocha próxima e procurou no céu por sinais de nuvens de tempestade. Mas nada. Quando estava prestes a descer da rocha, viu um homenzinho rolando pesadamente um barril pelo caminho. Isso chamou sua atenção. O que diabos aquele homem faria com um barril tão grande naquelas andorrialhas? Ele o observou por um momento e quando foi descoberto pelo homenzinho, ele o cumprimentou gentilmente para indicar que era um amigo. O ser o encarou e Rip naquele momento percebeu o quão estranho era seu rosto. Com uma barba que chegava quase até a cintura. Orelhas pontudas e roupas estranhas que terminavam em um chapéu. Rip e homenzinho se olharam por um tempo como se estivessem analisando um ao outro. Ambos ficaram surpresos por se encontrarem em um lugar tão solitário. De repente, o homem abriu um sorriso e fez sinal para ele se aproximar. Rip assim o fez. Ajudar os outros era um de seus sinais e como estava chegando a hora de comer e ele não tinha caçado nada. Possivelmente o ser que encontrou o convidou a comer algo do que tinha no alforje. O estranho fez sinal para ele empurrar o barril. E assim eles caminharam pelo caminho por um longo tempo. A verdade é que Rip era de poucas palavras. Mas o homenzinho também não se preocupou em falar muito e os dois seguiram seu caminho sem dar um ao outro mais do que olhares de soslaio e um ocasional meio sorriso educado. Chegaram a uma espécie de caverna mais ou menos grande que Rip nunca tinha visto naquelas partes e quando viu que o homem entrou, Rip carregou o barril em seu ombro e o seguiu. Os ruídos de trovões e tempestades, longe de se afastarem, foram ouvidos ainda mais perto. Em poucos passos, não muitos, a caverna se alargou e uma enorme abertura apareceu, dando lugar a um lugar muito estranho. Rip não sabia se estava do lado de fora ou do lado de dentro. Porque embora estivesse bem iluminado não dava para ver nenhum céu. As plantas lhe eram estranhas. E ele estava acostumado a vagar pela mata e conhecia toda a flora daquelas lugares. E os habitantes daquele lugar lhe pareciam estranhos. Muito parecidos com seu companheiro. Nenhum deles era mais alto que sua cintura. Todos eram gentis e ao mesmo tempo taciturnos e misteriosos. Com olhares indescritíveis e quando o olhavam, olhavam para ele como se procurassem dentro dele. Rip voltou a ouvir o trovão. Mas desta vez tão perto que lhe pareceu que estava dentro da própria tempestade. Como se ela estivesse com ele na caverna. Ele olhou de onde vinha o barulho e viu um daqueles seres jogando boliche. Rip sorriu pensando que todo o medo de tempestade realmente vinha de um simples jogo. Mas ao mesmo tempo ele se perguntava como tal maravilha era possível. Como esses homenzinhos podiam rolar uma bola pelo chão e fazer soar como um trovão? Pelo que Rip sabia, eles estavam tendo algum tipo de comemoração. De um lado viam-se alguns homenzinhos preparando algo como potes de onde saía fumaça e um cheiro forte. Do outro alguns carregavam o barril que seu companheiro havia trazido e o elevavam a uma plataforma com grande esforço. E de repente começou a briga. A música. Rip virou os olhos e viu três daqueles seres tocando instrumentos que ele nunca tinha visto antes.
Imediatamente a folia se espalhou pelo local e os homenzinhos começaram a dançar uns com os outros e convidaram Hip para participar da festa. Ele não sabia quando começou a dançar. Mas a verdade é que não conseguia parar de dançar. Comeu alguma coisa daquelas panelas e continuou dançando. Bebeu do barril e dançou. Tudo era riso. Alegria. Diversão. Quando acordou sob a árvore frondosa onde se deitou, sua boca estava seca. Seu corpo estava rígido e ele se espreguiçou lentamente. Que sonho estranho, Hip pensou. Suas pernas doíam de tanto dançar. Dançar? Pensou. Mas se foi um sonho, como posso ter dor? Quando ele se levantou, sua cabeça estava girando. Doeu um pouco e ele sentiu uma sensação de vazio no estômago. Todos sintomas de festa. Hip coçou a cabeça, muito surpreso com tudo o que sentia. Ele ligou para seu querido e fiel amigo. Mas o cachorro não deu sinais de vida. Hip pensou que talvez tivesse voltado para a cidade quando o viu deitado na árvore. Mas nunca o deixaria sozinho. Absorto em todos esses pensamentos, começou a descer a montanha. Depois de muito caminhar, o que lhe parecia enorme. Talvez pelo cansaço que sentia. Talvez pelo desconforto corporal que sentia, ou talvez porque realmente havia ido muito longe na floresta. Finalmente avistou a cidade ao fundo da estrada. Mas onde ele estava? Que cidade era aquela que seus olhos viam? Ele teria tomado o caminho errado? Não havia nenhuma outra aldeia naquelas partes. Mas sua amada e pequena cidade. O que estava acontecendo? O que estava acontecendo? Eu ainda estava sonhando? Não totalmente acordado? Teria sido verdade sobre os homenzinhos e eles o deixaram estupefato? Atordoado. Decidiu continuar seu caminho até o conjunto de casas para ver onde seus passos o haviam levado. Pelo menos ele encontraria pessoas para guiá-lo e limparia um pouco sua mente. Conforme ele descia, a confusão aumentava. Na cidade havia muitas casas novas, algumas pequenas construções e pouquíssima vegetação. Onde estavam as árvores que levavam à prefeitura? Aquelas árvores frondosas para se refugiar do tórrido sol de verão? Onde era a taverna onde Hip e seus comparsas mantinham longas conversas inúteis? Onde Rabanetes era sua casa? Mas que caminho Hip tinha tomado? Assim que ele começou a andar pelas ruas, as pessoas começaram a olhar para ele de forma estranha. As pessoas da cidade tinham a mesma sensação de estranheza em seus semblantes que o próprio Hip carregava consigo. Um grupo de crianças aproximou-se dele sem vergonha e uma menininha estendeu a mão para ajudá-lo a caminhar. Algo que nosso homem agradeceu. Sem saber como os passos que ele dava alcançavam muito. Pouco a pouco Hip tornou-se a anedota do dia e a cada passo que dava, mais e mais pessoas o cercavam com um rosto estranho. Eles o acompanharam até a casa do prefeito e o colocaram na frente da porta. Em um piscar de olhos, o prefeito saiu, elegantemente vestido e com pressa para ver o que seus concidadãos estavam trazendo para ele. Diga-me. Bom homem, começou a falar. O que o traz a estas bandas?
Sou Rip Van Winkle, respondeu, devo ter me perdido. Não consigo encontrar minha cidade, Rip notou como suas palavras cansavam seu espírito. Sua voz parecia exausta. Sem forças. Quando ele disse seu nome, um murmúrio foi ouvido na multidão ao seu redor. Os olhos do prefeito se arregalaram em choque. O que você diz, bom homem? Eu pergunto. Rip olhou em volta para ver se conseguia encontrar um rosto familiar ou pelo menos alguém que não o olhasse de forma tão estranha. Eu sou Rip Van Winkle, ele disse novamente. Eu moro nesta cidade. Ele disse. E coçou a orelha em transe, ou pelo menos é o que eu penso. E eu não sei o que aconteceu porque eu não conheço ninguém. Não consigo encontrar minha casa onde estão minha esposa e filhos? O que aconteceu? O que está acontecendo? Sem saber como. Rip começou a chorar. Ouviu-se um grande ó de espanto e tanto o prefeito quanto os mais velhos deram um passo para trás com medo do que ouviram. Alguém trouxe uma cadeira e os ossos cansados de Rip se apoderaram dela. Que alívio ele sentiu ao poder se sentar. Ele não tinha percebido o quanto estava cansado. O prefeito olhou espantado para aquele velho sentado na cadeira. De barba comprida e rosto enrugado. Que dizia se chamar Rip Van Winkle. Um local que fazia parte das lendas da cidade. Segundo essa lenda, o homem com o mesmo nome do velho havia desaparecido há muitos anos e por mais que procurassem por toda parte, nunca o encontraram. Seu cachorro, que sempre o acompanhava em todos os lugares, apareceu na floresta onde ele costumava ir e ninguém nunca conseguia encontrar qualquer vestígio de Rip Van Winkle. Logo uma mulher apareceu toda angustiada e olhou para ele com atenção. Aproximou-se do velho e olhou-o diretamente nos olhos e nesse momento caiu inconsciente. Um grande murmúrio começou a ser ouvido e o prefeito ordenou que Rip entrasse em sua casa onde o alimentaram. O fez tomar um bom banho quente. Deu-lhe roupas novas para se trocar e quando ele finalmente saiu revigorado e limpo encontrou a mulher que havia desmaiado sentada na sala esperando por ele. Com o rosto cheio de lágrimas. Ela pulou da cadeira e o abraçou com força. Pai, disse ele, eu sou Elizabeth. Sua filha. E Elizabeth? Mas, se você mal tinha 5 anos quando eu fui para a floresta? Não. Não, pai. Faz 20 anos que você partiu. Rip não entendia nada do que estava acontecendo. O quê? 20 anos? Mas se naquela manhã ele fosse para a floresta com seu cachorro? O que tinha acontecido? O que estava acontecendo? Diante dos olhares atônitos dos presentes, Rip contou tudo de que se lembrava desde que saiu de casa. A árvore. O barulho da tempestade. O homem com o barril. A caminhada. A caverna. Os outros seres. A festa. Ponto. Tudo. Contou tudo de que se lembrava. No final de sua história, ele olhou para aqueles que estavam ali reunidos e notou os rostos de espanto e estupefação que eles tinham. Ninguém nunca soube explicar o que aconteceu com Rip Van Winkle. Sua filha o levou para casa e nosso personagem viveu seus últimos anos lá.
Ele raramente saía na rua porque seus ossos não eram mais os mesmos e ele ficava muito cansado. Ele recebia visitas de médicos que o examinavam, jornalistas que o enchiam de perguntas e vizinhos curiosos que traziam comida com a desculpa de se sentar um pouco com o velho para ouvir sua incrível história.